Então, pessoal, para essa receita dessa empanada, eu chamo empanada. Tem pessoas que chamam de torta, né? Eu chamo empanada de quitute de boi. Eu vou usar um quitute de boi, não sei se vocês conhecem, quitute de boi, de latinha assim. Vou usar 3 colheres de manteigas, milho verde com ervilha, uma cebola, tomate, pimentão e tempero a gosto. Aqui é para rechear o nosso quitute de boi, tá bom? Aí daqui a pouco eu mostro para vocês a mistura que eu vou bater no liquidificador. Que eu vou usar 4 ovos, farinha de trigo, minha farinha de trigo eu já uso é com fermento, e um litro de leite, tá bom? Daqui a pouco eu mostro para vocês. Então, pessoal, vou refogar aqui e fazer um recheio para nossa empanada, tá? Pessoal, já tá quase bom. Vou acrescentar um pouquinho de sal, que eu experimentei aqui ficar sem sal. E acrescentar aqui o milho verde com ervilha e fazer agora a massa. Aqui, nosso recheio já tá pronto, tá vendo? Ficou, foi bonito, não foi, milho? Aqui já tá pronto o nosso recheio. Agora vamos fazer a Ó, nossa pra massa. massa eu vou usar 5 ovos. Três colheres de manteiga ou margarina. Tem pessoas que faz com óleo, eu não gosto de usar óleo, tá? Eu tenho manteiga, eu boto manteiga. Minha farinha de trigo já tem fermento, então não vou usar fermento. O leite. Aí se precisar, eu botei 1 litro, se precisar depois eu vou usando aos pouco mais. E a farinha de trigo já com fermento. Aqui não precisa peneirar, porque a gente vai bater uma. Agora eu vou bater aqui um pouquinho. O sal também, colocar o sal. Um pouquinho de sal. Bater. Pessoal, vamos armar aqui nossa torta, né? Tem gente que chama de torta. Tem gente que chama de bolo salgado. Eu chamo de empanada aqui pra nós, né, Mili? Aí eu boto aqui, botar o recheio. Olha que bonito. Aí aqui o recheio é a gosto também, né? Eu adoro, né, Samília? Sim, é uma delícia. Essa receita com esse quitute de boi.
Fica muito bom. Aqui? Uhum. O orégano, mãe. É depois que eu botar aqui. É orégano à vontade. Vou botar queijo ralado que eu não gosto. A gente aqui em casa não gosta. Orégano à vontade, né, Mili? Mili gosta, que em casa todo mundo gosta bastante de orégano. Mas é a gosto, você não precisa colocar se você não gostar. Isso. Tá bom, vai. Tá bom. Ó, pessoal, ficou bonita. Agora vamos ao forno. Então, pessoal, ó como saiu nossa empanada. Tem gente que chama empanada, tem gente que chama torta, né? Sei que é uma delícia, né, Samile? Uhum. De quitute de boi. Vamos ver agora como saiu mesmo. Bem assadinha, ó. Ainda tá morna, morna. Assadinha, ó. Tá difícil ainda, né? Pouquinho, né? Porque tá quente, ó. Ainda tá saindo fumaça, tá vendo? Ó, gente, pra vocês verem, ó, como ficou. A massa fica ótima, ó. Tá toda atrapalhada. Tá difícil, porque tá quente, quente ainda. Não tá esfriou direito. Pra vocês verem aí, ó, por esse vídeo é só. Espero que tenham gostado, tá bom? E até o próximo vídeo.